Minha nossa, mano, cê é louco, velho! Minha nossa, cara, cê é louco, pessoal! Cara do céu, cara, vocês viram isso, mano? Cara do céu, olha isso aqui, pessoal! Cara, nós chegamos, o portão fechou, cara! Vocês viram que o portão fechou, mano? Minha nossa, velho! Cara, cê é louco, mano! Cara do céu, cê é louco, velho! Cara do céu, cê é louco, mano! Cê é louco, não esqueça essa raiz aí que eu caí, ó. Aqui também, pessoal. Cara, foi impressionante aqui, ó. Opa, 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 opa. Cê é louco, mano. Cara do céu, pessoal. Foi a gente chegar, cara. Nós chegamos. Quando eu falo nós, sou eu e vocês, certo? Então nós chegamos aqui, ó. Vocês viram isso, mano? Cara do céu, tô impressionado, velho. Cê é louco. Não deu tempo de fazer a abertura aqui, ó. Cara, não deu tempo, pessoal. Cheguei aqui com as coisas aqui, não deu tempo de fazer a abertura, velho. Tá posicionando aqui o pedestal aqui. Certo? Cê é louco, mano. Posicionar a câmera aqui agora, não vou nem desligar, certo, pessoal? Não vou nem desligar, vou deixar aqui direto no pedestal, fazer a abertura rapidinho pra vocês aqui, ó.
Você é louco, não deu nem tempo. E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Estou retornando aqui a pedido de vocês, tá? Devido àquela máquina lá, correto? Logo ao chegar aqui no local, o portão aqui do local já fechou. Eu tive que sair correndo aqui pra fazer uma filmagem rápida aqui, certo? Já coloquei as coisas pra essa abertura, beleza? Dessa vez, a pedido de vocês, eu trouxe o papel, vou estar pondo nessa máquina. Espero conseguir algo, certo? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cê é louco. É isso aí, pessoal. Já apaguei a luz aqui, certo? Guardei as coisas aqui. Perfeito. Cê é louco, pessoal. Logo agora que chegamos aqui, ó. Eu já fui recepcionado aqui, ó. Minha nossa, cê é louco. Cara, eu peço licença aqui do local, certo? Eu peço licença aqui, ó. Cara, pessoal, dessa vez eu trouxe o que vocês pediram. Eu vou me... Minha nossa, mano, olha isso de cara do seu celu... Minha nossa, velho! Cara do céu, olha isso aqui, pessoal! Cê é louco, cara, de novo, mano! Cara do céu, olha isso aqui, pessoal, cara! Ao mesmo tempo que abriu... Ai, minha nossa, cê é louco, velho! Cara, olha isso aqui, pessoal! Opa, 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 opa! Cara do céu, pessoal, vocês não têm noção do sentimento que eu tô tendo aqui. Minha nossa, cara, cê é louco, velho. Cê é louco. Minha nossa, mano. Cara do céu, cê é louco, velho. Cara, cê é louco, mano. Pessoal, eu trouxe a folha aqui, certo? Eu vou pegar agora, correto? Aí, ó. Cara do céu, cê é louco. Pessoal, cara, eu tô impressionado com isso aí, ó. Cara, mais uma vez eu pego, opa, opa, opa. Cara, eu vi o reflexo ali do negócio ali, que cê é louco. Achei que tava... Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Cara, eu vou deixar a folha aqui, ó. Aqui tá a folha, certo, ó. Ó, os dois lados em branco, correto? Aí, ó. Dois lados em branco, correto? Cara do céu, cê é louco, mano. Olha isso, pessoal. Cara, eu tô impressionado com isso aqui, cara. Cê é louco, cara. O negócio abrir desse jeito. Cê é louco. Opa, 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 opa. Do céu, que sensação esquisita. Pessoal, quando eu peguei esse livro na mão, vocês não têm noção, cara. Cê é louco. Pessoal, olha só. Vou estar pondo a folha aqui agora, correto? Bom, eu peço licença de tudo aqui, correto? Eu vou estar pondo a folha aqui a pedido de vocês, certo? Isso eu já consigo colocar com uma mão aqui, certo? Cara do céu, acho que eu vou ter que tirar a câmera aqui da... Ah, não, ele tá indo. Opa, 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 opa. É isso aí, ó. Cara, como é que faz pra voltar isso aqui? Acho que é assim, ó. Na posição aqui certa. Aqui já dá. Vou levantar aqui, ó.
É isso aí. Cara do céu, cê é louco. Quando eu começo a tossir assim, é ruim, pessoal. Ai, minha nossa. E olha isso, ó. Cê é louco, cara. Bom, eu peço nesse momento. O que é que esteja aqui? Da última vez que eu estive aqui. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Arrepiando na frente de vocês, cara. Olha isso, ó. Cara do céu, cê é louco, mano. Eu peço nesse momento, quem é que esteja aqui? Cara, tá eu tô impressionado, cara. Eu tô impressionado, olha isso aqui, pessoal. Eu peço nesse momento, quem é que esteja aqui nesse local? Da última vez que eu estive aqui, espero que minha presença não tenha interferido no local, correto? Eu peço nesse momento, quem é que esteja aqui? Você quer dizer algo pra mim? A minha presença te incomoda aqui? Você é louco. Eu vou perguntar de novo. Você quer dizer algo pra mim? Nesse papel que está aqui, você pode deixar uma mensagem pra mim? Opa, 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 opa. Olha isso, pessoal. Cara do céu, olha isso, mano. Olha isso, velho. Cara do céu, mano. Olha isso, velho. Minha nossa, mano. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara. Minha nossa, mano. Cê é louco, velho. Que é isso, mano? Cara, olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara do céu, o que tá escrito aqui, mano? Cê é louco, pessoal. Cara do céu, olha isso. O que é? Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco. Minha nossa, o que é isso, pessoal? Cara, olha isso. Minha nossa, mano, olha isso, cara. Cê é louco, velho. Céu, cê é louco, mano. Cara do céu, cê é louco, velho. Minha nossa, mano. Cara, olha isso aqui, pessoal. Cê é louco, velho. É isso aí, pessoal. Pra mim deu, cara. Até a próxima. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cê é louco, mano. Cara do céu, cê é louco. Que bagulho quase me acertou ali. Olha isso. Olha isso. Ao redor, os mortos salvam a mentalizar. A
presença, sussurrando ao pulsar do governo. Portas se fecham ao subir de um fogo negro. Em tuas costas, ventos elevam a presença fria. Sangrando planos, eterna morte de lamentação. Sangrando planos, eterna morte de lamentação. Sangrando planos, eterna morte de lamentação.